Jair Pereira assume o Flu e vai ter trabalho, muito trabalho. Não deixar que Renato Gaúcho vá embora. A direção só fica com o jogador se ele reduzir o salário. Justo Renato, o homem que levantou a bola do time em 95. Ganhar menos? Quem é que gosta? Tem valentão no vacilo da semana. Quem falou Darley, acertou. O goleiro do Grêmio termina o ano pisando na bola. Era uma pelada de fim de ano entre amigos. Amigos? Darley joga a bola no rosto do juiz, leva o cartão, tenta agredi-lo e ainda diz que não foi nada disso. Que cara de pau, hein? O Ajax é o campeão mundial interclubes. Em Tóquio, no Japão, uma decisão com 120 minutos, 100 gols e poucas emoções. O Grêmio Porto Alegrense, mesmo com 10 homens, teimava em aceitar o favoritismo do Ajax. Nos pênaltis, a bola ainda relutou um pouco em beijar a rede. E na hora de sair do muro, a vitória foi holandesa. O mais bonito do Mundial Interclubes foi mesmo a recepção que a torcida do tricolor gaúcho fez na volta dos gremistas. Poucos dias depois, Jardel marcava um golaço ao se casar com a modelo Karen. Para chegar à decisão de Tóquio, o Ajax foi o campeão europeu, derrotando o Milan italiano na final. Já o Grêmio venceu a Libertadores, deixando pelo caminho as melhores equipes do Brasil e Argentina. O Grêmio justificou a fama de time copeiro com uma brilhante campanha na Taça Libertadores. Outro vice-campeonato brasileiro foi no Mundial Juvenil do Equador. Perdemos para a Gana por 3-2. Ainda no segundo lugar, na Copa América, no Uruguai, o Brasil perdeu nos pênaltis para os donos da casa. Assim, o Uruguai pôde comemorar alguma coisa depois de muito tempo sem qualquer razão para vibrar. Já Zagallo manteve a invencibilidade contra as seleções sul-americanas. Mas a melhor lembrança que o Brasil trouxe da Copa América foi o jogo contra a Argentina. Vitória inapelável! E o melhor, com um gol que nasceu no braço de Túlio Maravilha.